Este programa é livre para todos os públicos. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Levanta-se Deus, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, de São Miguel Arcanjo e de toda a milícia celeste, e seja disperso os seus inimigos e fuja de sua face dos que os odeiam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 1 Pedro capítulo 5, versículo 5b. Eu vou ler o versículo 5 todo, mas eu ressalto que eu vou me focar na parte B, na segunda parte. Igualmente vós jovens, sede submissos aos anciãos, revesti-vos todos de humildade no relacionamento mútuo, porque Deus resiste aos soberbos, mas dá a sua graça aos humildes. Você pode repetir, os irmãos, também depois de mim, essa segunda parte? Sim. Deus resiste aos soberbos. Deus resiste aos soberbos. Mas dá a sua graça aos humildes. Guarda isso no seu coração, amado filho, amada filha. Isso é aquilo que o padre Jonas nos ensinava a identificar na Bíblia, um princípio eterno. Ou seja, Deus trabalha assim, trabalhou assim e sempre vai trabalhar assim. Ele sempre vai resistir aos soberbos e sempre vai dar a sua graça aos humildes. É interessante quando a gente... Ontem eu estava preparando essa pregação, estava refletindo sobre o verbo resistir, né? O que é resistir? Vou dar um exemplo básico. Vamos supor que o Peter chega aqui em mim hoje e diga assim, padre, me empresta 100 reais. Eu até tenho talvez esses 100 reais, não é verdade. Mas talvez eu até tenha esses 100 reais aqui, em nota de 10. Mas eu resisto em emprestar. Não, Peter, não tem dinheiro. Não, eu não quero. Ah, não, Peter, não, você pega dinheiro e não paga. Quando você resiste, estou dando os exemplos aqui, viu, Peter? Não é verdade. Não é verdade. Mas exemplo, pessoal. Quando você resiste, você não quer dar, você não faz. Por exemplo, eu lembro quando eu era adolescente, aquelas namoricos de adolescente, né? Às vezes o menino ficava afim de uma moça, a moça resistia, ela não queria. Não, mas eu gosto de você. Não, só amizade. O que é resistir? É você não ceder. A palavra resistir, ela vem do latim resistere, que significava aguentar, não ceder, ficar firme. Ou seja, quando você não é humilde, quando eu e você somos soberbos, Deus fica firme, Deus aguenta, Deus não cede a nós. Ele não cede ao que nós estamos pedindo. E isso é muito sério. Porque veja bem, tudo bem, a Bíblia da CNBB escolheu traduzir o original do grego com o verbo resistir. Mas ontem eu fui atrás para ver os outros sentidos possíveis. E o verbo era o grego antitacetai, que poderia ter sido traduzido como resistir, mas também poderia ter sido traduzido como se opor. Tem algumas traduções da Bíblia que traz essa tradução. Deus se opõe ao soberbo. E eu vou ser sincero, se opor é pior do que resistir. Porque quando você se opõe, você declara guerra àquilo que você se opõe. Você declara guerra, por exemplo, vou usar os exemplos dos irmãos que estão mais perto, me perdoem, irmãos, mas eu vou me opor a Paula, ou seja, vou me opor ao que ela diz, o que ela fala, eu estou declarando guerra a ela. Eu vou me opor àquela empresa que vende tal coisa. Eu vou me opor àquela marca. Eu vou me opor àquela pessoa. Olha, não é um bom negócio você ter Deus se opondo a você. Não é nunca um bom negócio Deus declarar uma oposição a você, declarar uma guerra a você. Porque quando você se opõe, você declara guerra. Eu não gosto, eu não quero, eu não aceito. Isso é bíblico. Se Deus se opõe contra você, não há santo nesse mundo que possa te ajudar. Não há circunstâncias que possam te ajudar. E a palavra é clara. Deus se opõe ao soberbo. Ele luta contra o soberbo. Por quê? Porque ele exalta o humilde e humilha o elevado, o soberbo, como Nossa Senhora disse no cântico do Magnificat. Por isso,
a soberba, sobretudo no, na vida espiritual, mas em todos os aspectos da vida, ela nunca é um bom negócio, nunca. Por quê? Porque ela te faz andar para trás. Ela faz você ter Deus como inimigo, como opositor, como alguém que resiste a você. E Deus, de fato, ele se opõe, ele resiste ao soberbo. Por quê? Porque na vida do soberbo não tem espaço para Deus. O soberbo é autossuficiente. Ele confia somente nas suas próprias forças. Ele não confia em Deus. E um problema do soberbo também, além de ser autossuficiente, é que o soberbo, no fundo, no fundo, ele se acha muito merecedor de tudo. Ele se acha merecedor das coisas. Ele se acha merecedor do que ele tem e ele está sempre exigindo mais e mais e mais. Ao contrário, o humilde reconhece que tudo é graça. Porque, de fato, tudo é graça, gente. Tudo é dom e merecido. É loucura, por exemplo, amado filho, amada filha, você confiar demasiadamente no seu talento, na sua inteligência, na sua influência, na sua saúde, na sua capacidade. Porque, no fundo, no fundo, isso não é seu. Isso é dom de Deus. Gente, olha, um piscar de olhos, um estalar de dedos, tudo muda. Quantas pessoas que estão bem, de repente é um acidente, de repente a empresa vem a falir ou tem um acidente e não consegue mais andar. A pessoa que confia mesmo, esses dias um amigo meu me disse assim, ele é bem engraçado, ele falou assim, nossa padre, a pessoa que casa com uma pessoa muito bonita e que não tem humildade, a pessoa não consegue, não sabe envelhecer bem depois, lidar com isso, né? E vive umas crises, desconta no marido, ele é bem piadista, né? Contando, eu achei engraçado. Mas na verdade, se a gente não tem humildade para aceitar a fragilidade da vida, sabe? A gente vai confiando no que a gente tinha. Se você confia na beleza, se você confia, a beleza passa. A beleza não é sua, ela é nostálgica, né? Porque ela te revela que você não foi feito para aqui, tem que ter alguma coisa a mais, porque ela passa. O dinheiro você pode perder. E mesmo que você não perca, ele não vai te dar salvação eterna, você não leva ele para o caixão. Você não o leva para o caixão, né? Se você confia na aparência, se você confia no dinheiro, se você confia nos seus amigos, na sua influência, gente, tudo isso muda de uma hora para outra. São colunas de pó. Se você confia em você mesmo, como dizia Santo Afonso, você está caminhando a passos largos no caminho da soberba. O humilde, ele reconhece que tudo que ele tem é dom. Por exemplo, você pode ser uma pessoa inteligente, mas de uma hora para outra você pode perder essa aptidão, você vai ficando mais velho, ou você é acometido de uma doença. Eu me recordo uma vez, eu era padre novo, aliás, eu acho que eu nem era padre, ainda era seminarista, e eu ia para a casa dos meus pais, ia nas férias, né? Ia com a minha irmã, às vezes, a uma academia que tinha perto da casa dela, ou ia fazer alguns exercícios lá. E tinha um rapaz na academia, o mais forte da academia, sabe? Forte, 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 jovem, bonito. Eu lembro que me chamava a atenção ver ele fazendo os exercícios todo direitinho, sabe? Aquela coisa, todo mundo aprendia ali, se baseava até nele para fazer os exercícios. Eu me recordo que isso foi em umas férias, no próximo ano, nas férias do outro ano, eu fui e vi fotos dele coladas por toda a academia, que eu voltei lá com a minha irmã, e estava escrito assim, ah, por favor, essa aqui é a conta para você ajudar o fulano, e a foto dele. Aí eu falei assim, mas o que, que aconteceu? Rapaz, ele teve um aneurisma, está vegetando, aquele rapaz forte, talvez podia confiar nos seus músculos, não é que isso aconteceu, mas eu estou pressupondo, né? De uma hora para outra, o outro ano eu vi ele lá, e todo mundo dando dinheiro para ele, ajudando ele a comer, a se manter, a viver ali, né? Porque ele não estava mais trabalhando. Então eu falei, gente, como muda? Se você confia no seu músculo, se você confia na sua beleza, se você confia no seu status, tudo muda. Só que o soberbo, ele confia, sabe? Ele constrói a sua casa no alicerce de papel, né? E na vida do soberbo, Deus não tem espaço para ele agir. Deus não tem espaço para agir, desculpa. Por isso que Deus resiste ao soberbo, se opõe. Porque não tem espaço, a pessoa é tão cheia de si, tão cheia das próprias vontades, dos próprios desejos, que não tem espaço para Deus agir. Não há espaço para Deus. E isso é tão sintomático hoje em dia, a gente percebe o quanto cada vez mais as pessoas estão cheias de si. Elas são a medida para as coisas, não é mais Deus. Às vezes eu vejo na confissão, os tempos, nas confissões, nos atendimentos, né? Muitas vezes as pessoas falam assim, olha, a pessoa até conta para você, ou
a pessoa traiu, a pessoa roubou, mas ela chega na confissão e diz assim, olha, eu quero confessar aqui que eu comi o chocolate do meu sobrinho, porque isso é o que está me incomodando, é isso que eu sinto que eu tenho que confessar. O resto eu não sinto que é errado. Então, tipo assim, a lei de Deus diz que roubar é errado. A lei de Deus, a palavra de Jesus, diz que adulterar é pecado, é errado. Mas a pessoa não, ela se pauta no que ela sente. O que eu sinto é importante, que se exploda a lei de Deus, a palavra de Jesus. Eu não sinto que isso seja errado. Gente, que soberba, que prepotência. Então, o seu sentimento agora é a norma do mundo, é a régua do mundo. Deus enviou o seu filho para viver, para morrer na cruz, para ensinar o caminho certo. E a gente, na prepotência, no orgulho, muitas vezes diz, não, eu não sinto que a palavra de Jesus está certa. Então, tudo bem, confia no seu sentimento, você vai ver onde ele vai te levar. De que você morrer, você vai falar no juízo final, ah, eu não senti. Jesus fala, é, tudo bem, você não sentiu, mas o que você fez foi uma opção errada. Né? A gente confia, a gente está tão ensimesmado, me perdoe a sinceridade, que o que eu sinto é a verdade. Não, a verdade é a palavra de Jesus. A verdade é a pessoa de Jesus, não é o que eu sinto, não é o que eu acho. É que eu não estou me sentindo mal por esse pecado, mas mesmo você se sentindo mal ou bem, é pecado. Ponto. Você desobedeceu Jesus. Então, a palavra dele não é importante? Não, porque eu estou no centro. O que eu sinto é importante. Eu falava na festa da homilia da Festa da Misericórdia, do movimento, por exemplo, dos desigrejados, né? Não sei se você já ouviu falar, os jovens, é um movimento grande já que está crescendo, diz assim, Cristo sim, igreja não. Eu não quero ir para a igreja, eu quero só seguir Jesus. Aí eu chego em casa, eu escolho a passagem que eu quero, eu ouço a pregação que eu quero, eu falo com Deus o que eu quero, eu escuto o que eu quero. Quem está sendo Deus? Você ou Deus? É você que está escolhendo. Agora, na igreja não, na igreja Deus te descentra, te destrona. Você vai ouvir uma pregação que você não esperava, você vai conviver com pessoas diferentes, talvez você é uma pessoa orgulhosa, Deus vai colocar pessoas ali difíceis para trabalhar a sua paciência, sua humildade. Talvez você é uma pessoa acomodada, Deus vai colocar pessoas para trabalharem ali a sua atitude, para você sair de si, sair da preguiça, do comodismo. No sair de nós está o antídoto, sabe? Mas às vezes por soberba a gente quer ficar centrado no que a gente acha. É como se a gente falasse assim, tem muita gente que diz assim, inconscientemente, né? Padre nenhum é bom para mim, pastor nenhum é bom para mim, eu fico em casa porque não tem ninguém à altura da minha inteligência para pregar para mim. Eu falo, você é muito humilde, né? Eu tenho orgulho de ser humilde, né? Como dizem por aí. Mas Deus, ele resiste, gente. Ele se opõe quando a gente é soberbo. E há uma diferença muito grande. O soberbo, ele não busca ajuda. Ele não se deixa corrigir. Ele não aceita conselho. Ele sabe tudo. Quantas pessoas já não perderam vocações, casamentos por soberba? Às vezes a pessoa está indo num caminho errado. Deus envia um irmão para dizer, filho, amigo, não faça isso. Não vá por aí, não se exponha desse jeito. Você vai cair num pecado, você vai adulterar, você vai fazer isso. E a pessoa, não, eu sei o que eu estou fazendo. Sabe mesmo? Confia tanto em si que a soberba o cega. A cega. Mas agora o humilde, ele não olha de cima de um pedestal as pessoas, sabe? O humilde não se julga superior. Ele sabe pedir ajuda, ele sabe que o telhado dele é de vidro. Porque veja bem, a maioria das coisas que a gente julga nos outros, nós também somos capazes de fazer. Os pecados que a gente condena nos outros, nós não fizemos ainda por graça. E se nós não formos prudentes, nós também vamos cometer. Então o humilde, ele sabe que o telhado dele é de vidro. Então ele é mais prudente. Ele não se expõe a perigos desnecessários. Ele não coloca a vocação dele em xeque, a missão dele, o que Deus lhe confiou, por bobeira, por teimosia, né? Porque o soberbo é teimoso também, né? E saiba de uma coisa, isso é um princípio eterno, repito. Deus só eleva o humilde. E ele sempre prostra o soberbo. A Bíblia diz no livro de Provérbios que Deus repetidamente quebra aqueles que têm dura cerviz. O que é dura cerviz, né? É o pescoço duro, assim. É uma expressão que a Bíblia usa para dizer que a pessoa é orgulhosa, que ela não se dobra, não se prostra diante de Deus. O pescoço está sempre duro, ereto, né? Então, Deus sempre quebra aqueles que têm dura cerviz. Aqueles que são orgulhosos, que não sabem pedir ajuda, que não sabem perdoar. E eu vou dizer para você, amado filho, amada filha, talvez você não percebeu ainda,
Mas Deus tem te quebrado tanto nos últimos anos para você aprender a depender mais dEle e você ainda não entendeu. Você já percebeu tanta coisa que está acontecendo na sua vida? Talvez é Deus te quebrando. Talvez é Deus permitindo isso para você ser mais humilde, para você depender mais dEle, para você rezar mais. O soberbo muitas vezes não reza, porque ele sabe fazer, né? Só que daí ele faz, se desgasta, fica ansioso, mas sem eficácia. Porque não tem a eficácia sobrenatural que só vem da oração, né? A soberba nos faz cair, gente. O soberbo não pode resistir ao diabo, mas só o humilde, que reconhece as próprias fraquezas e pede ajuda, sabe? Apenas o humilde tem a sua oração ouvida. Apenas o humilde alcança o favor de Deus. Você já parou para pensar que talvez essas orações minhas e suas que não estão sendo ouvidas sejam por excesso de soberba e falta de humildade? Soberbo, ele não ouve, eu tenho que fazer, ele é um fazedor de coisas. O humilde, ele escuta até o pequenininho que vem dar um feedback para ele, porque ele sabe que Deus fala também através dos pequenos. A oração do humilde será sempre ouvida, atendida. Deus não escuta os soberbos. Por quê? Porque eles se colocaram em guerra contra Deus e Deus se opõe a eles. Essa questão do se opor, ontem quando eu peguei o original e fui lendo, eu fiquei assim admirado. Eu falei, gente do céu, eu não sou doido de entrar em guerra contra Deus. Por favor, Senhor, me dê humildade. Porque não é um bom negócio, de forma alguma, né? A gente precisa pedir a Deus a graça da humildade e entender que a nossa vida nos dá situações para que nós, através das quais nós podemos exercer a virtude da humildade. Quer ver? Santo Afonso falava muito que não existe humildade maior do que você fazer o que Deus quer e querer o que Deus faz. Eu tenho que fazer o que Deus quer, mas eu tenho que querer o que Deus faz. O que isso significa nos ensinamentos de Santo Afonso? Que a humildade consiste em querer o que Deus faz, ou seja, em me sujeitar à minha realidade, me sujeitar ao que Deus me deu na minha vida. Porque o orgulhoso, ele tem sempre expectativas megalomaníacas, enormes, do que o casamento tem que ser, a minha esposa tem que ser assim, tem que ser perfeito, com 40 anos eu tenho que estar com 5 carros importados, sabe? E meus filhos têm que estar entrando em Harvard. Não, o humilde, ele reconhece e aceita a vida como ela é, né? Ele aceita o clima do lugar onde ele está, ele aceita a família que ele tem, ele aceita o casamento que ele tem, ele se reconcilia com a vida, ele se reconcilia com o ordinário, com o comum. Ele não está sempre buscando uma coisa mirabolante para fugir do ordinário da vida. Você já percebeu que o soberbo, ele não aceita a vida, a simplicidade do dia a dia? E o que tem de pessoas, presta atenção, que elas estão sempre se entorpecendo, porque elas não sabem lidar com a mesmice, com a chatice da vida. Por exemplo, a traição. Quando a pessoa está traindo, é sempre uma descarga de adrenalina, de dopamina, é tudo novo, é só aquele momento que ela sai. Vai viver com aquela pessoa que você está traindo. Vai ficar chatíssimo do mesmo jeito, porque tem dia a dia, tem conta para pagar, acordando da pessoa, o cabelo parecendo uma leoa, você está entendendo? O bafo, que Deus nos defenda, né? É o dia a dia. Só que as pessoas, elas não têm humildade para suportar a chatice, a mesmice do dia a dia. Então as pessoas estão cada vez mais usando droga, estão cada vez mais bebendo, estão cada vez mais traindo, estão cada vez mais no celular, para ativar o sistema de recompensa do cérebro, para ter sempre essa descarga de dopamina, essa coisa, essa adrenalina, porque elas não têm humildade para aceitar o simples, para aceitar o dia, para aceitar o comum. Mais uma vez, eu vou chegar em casa, vai estar aquela minha esposa, que já não é tão linda, vai estar aquele meu esposo, que já não é o que eu esperava, não é o príncipe carinhoso que eu esperava. Vai estar a minha paróquia, no caso eu como padre, ou as pessoas que eu acompanho, vão estar lá. Não é aquela picanha que eu queria ter todo dia, é o arroz e feijão com chuchu, talvez. Mas é o real. É humildade você parar de brigar com a sua realidade. Sabe? E eu vou ser sincero, aqui eu não estou dizendo que você tem que se acomodar e deixar de tentar melhorar. Não é isso que eu estou falando, você está me entendendo, né? Se você puder estudar para fazer um concurso, se você puder melhorar isso, aquilo, você vai melhorar. Mas tem coisas que é a sua realidade, sabe? É a sua realidade. Precisa de muita humildade para você parar de brigar com a realidade.
Precisa de muita humildade para você aceitar a vida que Deus te deu. Fazer o que Deus quer, mas querer o que Deus faz, o que Ele já fez. Se Ele quisesse que você tivesse casado com outra pessoa, Ele teria colocado outra pessoa no teu caminho. É esse homem aí, minha filha. É essa mulher, meu filho. Sabe? Se Deus quisesse que você fizesse outra coisa, que você tocasse igual o sapo, Ele tinha te dado o dom, né? Ele tinha te despertado. Se Deus quisesse que você fosse menor ou maior, Ele tinha te dado mais tamanho. Sabe? Ou menos tamanho. Estou dando exemplos físicos, né? Mas eu posso usar essa metáfora em vários aspectos da nossa vida. É questão de humildade, se sujeitar à rotina. As pessoas, elas não aguentam mais. Você vê um adolescente, um jovem, ele não consegue conversar com o vô idoso sem pegar o celular, não fica 5 minutos conversando. Porque ele precisa se entorpecer, ele precisa de muito estímulo, de muito entretenimento. Por quê? Porque a vida, ela está intragável para o ser humano do século XXI. A vida. O café da manhã junto com a família, o lavar a louça. Não preciso de novidade. A minha esposa, que eu já conheço, eu já vivi a vida sexual com ela várias vezes, então não tem mais graça, eu tenho que sempre ter graça, Você não tem que ter graça, você tem que ser homem para honrar o compromisso, a mulher para honrar o compromisso que você assumiu e viver a mesmice do dia a dia, a chatice do dia a dia. Isso é ser humilde. Sabe? É, tem gente que tipo assim, não consegue parar, que é sempre uma novidade. Sempre tem que ter novidade, sempre tem que ter barulho, sempre tem que ter festa. Seja humilde, acolha a sua vida. É essa vida que Deus te deu, não é outra. Ai, mas fulano me abandonou. Ai, mas meus filhos foram embora, mas eu não casei, ou eu casei, né? A gente que é padre, a gente fica numa situação, a gente reclamando porque casou, a gente reclamando porque não casou, a gente reclamando porque tem filho, a gente reclamando porque não teve filho, né? Difícil, né? Tem hora, quando eu fico no confessionário, esse final de semana passada, eu fiquei... É interessante, você chega uma hora que você fala, meu Deus, o que essa mulherada quer? O que esses homens querem da vida, né? Um da mesma idade reclama porque casou, outro reclama porque não casou, outro reclama porque tem filho, outro reclama porque não tem, né? A vida, ela tem seus desafios em qualquer estado de vida. Em qualquer estado de vida. E você sabia que esse vício na... Eles chamam em inglês, né? Overstimulation, né? Nessa estimulação constante de entretenimento. Isso está na base de vários transtornos ansiosos também. Já falei do aprofundamento sobre a ansiedade, a libertação da mente ansiosa, que a Canção Nova vai conduzir daqui a uns dias, que eu estou à frente. Por quê? Porque a pessoa, quando ela a vicia nisso, ela não consegue lidar com o comum. Aí chega a noite, ela deita na cama, a cabeça dela não desliga, ela não consegue dormir. Porque é como se a cabeça estivesse falando para o corpo, me dá mais dessa droga, me dá mais estimulação, me dá mais adrenalina, dormir para quê? Aí a pessoa vai acumulando cansaço, vai afetando o humor, vai afetando tudo, vai afetando a doença, vai gerando doença, desculpa, vai afetando o funcionamento motor, psicofísico do corpo, sabe? E a pessoa não consegue simplesmente entender, essa é a vida que eu tenho. Olha, tem que ser homem de verdade, mulher de verdade para viver o simples, para viver o ordinário da vida. Porque é muito simples viver pulando de galho em galho, traindo, bebendo, sempre tem que ter um entorpecimento. Não estou dizendo que você não pode ter lazer, óbvio, mas não precisa ser todo dia. O seu lazer seja no final de semana, até para educar o seu cérebro, que a vida é real, sabe? Que a vida não precisa de tanto entretenimento. As pessoas, elas estão dependentes do entretenimento, dependentes do celular. Eu não consigo ser feliz sem meu celular. Por quê? Porque é uma nova droga que você não percebeu. Não que o celular seja ruim, tem muita coisa boa. Mas você já percebeu, por exemplo, quando você faz, eu falava no programa Para Ser Feliz, acho que ontem ou semana passada, não sei, que você já percebeu que quando você está fazendo uma pesquisa eu não quero falar o nome, né? Mas você está fazendo uma pesquisa de um vídeo lá sobre como consertar uma mesa, uma bancada. Você vê um vídeo de 10 minutos que te dá todas as informações de como consertar. O cinegrafista pode mostrar aqui essa bancada nossa? Como consertar? É uma bancada de madeira bonita. Eu sei que o Marcinho trabalhou fazendo ela também. Eu vi uma vez que eu vim aqui, né? Você vê um vídeo de 10 minutos. Ele te dá as informações que você precisa saber sobre como consertar essa bancada. Só que daí, aquele aplicativo, aquele site, vai te mostrar 5 outros vídeos melhores sobre como consertar uma bancada. Só que você já tem as informações que você precisava no primeiro. Só que é tão bem feito, é tão aletrativo, o algoritmo te estudou e ele te dá aqueles 5 vídeos e você vai ver pelo menos 3. Então, a outra meia hora que era para você consertar a bancada, você não tem, porque você vai perder vendo a informação que você já tem. Porque você não entendeu que a moeda dessas coisas é você. A moeda desse aplicativo é você. Quanto mais tempo você fica lá, mais dinheiro eles ganham. Então, você é a moeda, você é o capital. E você está perdendo o seu tempo vendo 5 vídeos de uma coisa que você já teve informação no primeiro. Ah, mas que a informação é diferente. Mas você já entendeu o que precisa fazer para arrumar a mesa.
Mas você está ali, é estimulação, sabe? É preciso ser humilde para não usar o celular toda hora. É preciso ser humilde para olhar para uma pessoa e deixar ela falar por uma hora, por um minuto, por 30 minutos. É preciso ser humilde para chegar na sua casa e ver que a sua esposa é aquela ali. É ela. Talvez não está do jeito que você a encontrou há 20 anos atrás, né? Claro que não vai estar, né? E você conhece cada um dos defeitos da sua esposa, cada um dos defeitos do seu esposo, cada um dos defeitos do seu filho. Padre, mas meu filho é muito introvertido. É o seu filho. É ele que Deus te deu. Mas meu filho é muito agitado. É ele. Mas a minha casa está assim. É essa casa. Você vai trabalhar para melhorar, mas enquanto isso não chegar, seja humilde para abraçar a realidade e para ser feliz nela. Tendo muito ou tendo pouco. Tendo abundância de recursos ou tendo ausência. Sabe? E se sujeite. A palavra é essa. A gente tem que se sujeitar. Porque eu não vou ler todo o versículo, né? Todo o capítulo. Mas eu gosto demais dessa primeira carta de Pedro, capítulo 5. Porque aqui na frente não precisa ler. Não precisa ler. Eu só vou citar para você ver. Olha só. O versículo 6 diz o seguinte: humilhai-vos, pois, sob a poderosa mão de Deus, para que na hora oportuna ele vos exalte. Esse humilhai-vos sob a poderosa mão de Deus poderia ter sido traduzido também como sujeitai-vos diante do poder de Deus, diante da mão poderosa de Deus, né? A gente precisa aprender a se sujeitar a Deus, porque Ele sabe o que está fazendo. E é na tua verdade que Ele está, só na sua realidade, em lugar nenhum, outro. Além da sua verdade. Senhor, obrigado por essa palavra. Eu peço, Jesus, derrama sobre nós o teu Espírito, ilumina a nossa compreensão, dá-nos entendimento do que ouvimos aqui. E, Senhor, liberta-nos da soberba. Nós não queremos entrar em guerra com o Senhor. Nós não queremos que o Senhor nos resista, que o Senhor se oponha a nós. Não, não, nós queremos te obedecer. Nós queremos fazer a tua vontade. Nós queremos nos sujeitar. Nós queremos fazer o que Deus quer e querer o que Deus faz. Dá-nos humildade para abraçar a realidade, a verdade. Dá-nos humildade para parar de buscar tanto entorpecimento e aceitar a vida que o Senhor nos deu. Dá-nos maturidade, Senhor. Isso é uma questão de maturidade no teu seguimento. Liberta-nos da soberba, dessa mania de sermos arrogantes, de olharmos todos os outros como menores a nós, como subsidiários, como pessoas que devem algo para nós. E liberta-nos dessa ilusão de potência, de achar que somos grandes, bons, bonitos, melhores que todos. Faz-nos mais humildes. Nos ajuda a depender mais de Ti, Senhor, e confiar menos em nós mesmos. Não nos deixa construir a nossa casa em alicerces de papel, em colunas de pó. Faz-nos humildes que nós não confiemos na nossa beleza, influência, riqueza, a aparência, dotes, inteligência, que nós confiemos em Ti, porque tudo passa, só o Senhor é permanente. Batiza-nos no Teu Espírito, Jesus. Coloca as coisas em ordem dentro de nós, na nossa mente, nas nossas emoções e no nosso coração.